Olá, hoje eu estou aqui em São Bernardo do Campo para mostrar para vocês este apartamento que está no site do Quinto Andar. Começamos aqui pela sala, esta varanda. Ali ao fundo a gente vê a porta de entrada e abertura para a cozinha. Este é o primeiro quarto. O entorno aqui do condomínio é bem arborizado. Segundo quarto, a mesma vista ali da varanda. Banheiro. Voltando aqui para a sala. Agora entramos aqui na cozinha. E esta é a área de serviço. Espero que tenham gostado. Se quiserem visitar o agendamento é online, diretamente no site do Quinto Andar. Muito obrigada!